dia com Jesus, amém? Amém! Ah, mas tá fraco, porque tem muita criança hoje. Vou de novo, hein? Bom dia com Jesus, amém? Amém! Amém! Vamos ficar de pé? Vamos começar cantando Eu Quero Aprender a Obedecer? Vamos lá? Eu quero aprender a obedecer. Fazendo oração com a irmã Joana. Pode vir. Senhor Jesus, dizemos que o Senhor abençoe a escolinha, abençoe aqueles que estão, abençoe aqueles que estão, abençoe aqueles, minha mamãe, papai e eu. Em nome de Jesus, amém. Amém. Vamos falar amém bem forte? Amém! Amém! Vamos aproveitar que vocês estão em pé e vamos cantar o hino A Porta é Uma Só. Vocês lembram da portinha? Cadê a portinha? Todo mundo com a portinha pra frente. Deixa eu ver que nota que é. Dó. Bem forte, hein? Cantando e fazendo gestos. Vamos lá? A porta é uma só, porém dois lados há. Dentro e fora, você aonde está? A porta é uma só, porém dois lados há. Eu já estou dentro, você aonde está? Mais forte. Thank you.
Vamos cantar agora aquele hino. Ah, eu amo a Cristo. Vocês lembram? Que aí eu vou passando, vai respondendo. Vamos cantar bem forte, todos juntos, tá bom? Lá. Ah, opa, desculpa. Tá baixo? Vamos adorar a Deus enquanto o irmão Davi canta Ping Ping, cai a chuva no telhado. Vai cantar? Oh,
cantar com ele bem forte? Vamos ficar de pé para todo mundo cantar também? Todo mundo já aprendeu, não aprendeu? Então vocês cantem bem forte com eles. Deus abençoe para os nossos irmãos, bem forte. Deus abençoe! Pode sentar já, que vai começar a outra parte. Bom dia com Jesus, amém? Amém! Amém, amém, graças a Deus, né? Então nós vamos agora para a outra parte, né? Então que dia que é hoje mesmo? Dia das Mães! É comemorado o Dia das Mães, né? Mas nós sabemos que o Dia das Mães são todos os dias, não é mesmo? Todo mundo já sabe disso, né? Todo dia é um dia de dar um abraço, todo dia é dia de dar um beijo na mamãe, fazer um favor para ela, ajudar, né? Mas hoje nós tiramos esse dia para fazer uma homenagem especial, né? Dar um abraço, dar um presente, tá bom? Bom, então nós vamos então começar. Quem trouxe a apresentação para Jesus, mas homenagem às mães, né? Muitas crianças. Então, nós vamos começar já. Vamos aqui com a irmã Ana Lídia, né? Vai cantar um hino em homenagem à sua mamãe. Pode vir, irmã Ana Lídia. Ah, sim. O presente é assim, ó. Quem trouxer a apresentação, os presentes são para as mamães, tá? É, principalmente para as mamães das crianças aqui da escolinha, né? Não sei se vai dar para todas as mães, mas... É, principalmente para as mamães da escolinha. Se sobrar, aí depois nós vamos distribuir o restante, tá bom? As mamães não precisam ficar chateadas, não. Isso, é, traz a apresentação, pega o presentezinho e leva para a mamãe, tá bom? Combinado? Entendido, né? Então vamos lá. Deus. Ana Lídia, é o presente da mamãe, tá bom? Você vai lá e entrega pra ela e dá um abraço já, tá?
Cuidado que é de vidro, né? As garrafinhas são de vidro, tá bom? Toma cuidado na hora de levar, para não derrubar. Tá bom? Deus abençoe a irmã Lídia. Vamos com a irmã Rebeca agora. Mamãe, minha querida mamãe, obrigada por me ensinar os caminhos de Senhor Jesus Cristo. Eu te amo todos os dias da minha vida. Um beijo e um abraço. Amém. Amém. Uma salva de palmas, né, para a irmã Rebeca. Deus abençoe a irmã Rebeca, a irmã Thaís, né? Vai lá e dá um abraço especial na mamãe, tá, irmã Rebeca? Ela merece, né? Não é fácil ser mãe nos dias de hoje, né? Trazer essas crianças, ensinar o caminho do Senhor. Deus abençoe. Mãe, todos esses dias, cuidando de mim e ajudando nas partes mais difíceis. Mas eu sei que a senhora me ama. E amo muito a senhora também. Sei que às vezes erro, mas peço perdão. Dizendo, me desculpe, mamãe, eu errei e nunca mais faço isso. Eu prometo. E também não posso esquecer que a senhora rosa do meu jardim, que Jesus sempre rega para todos sempre. Eu te amo. Amém. Mãe Emily, o que você gosta mais? O que você mais gosta, a mamãe faz para você? Tem como gosto falar? Que ela dá um beijo e um abraço. Hein? É, um beijo e um abraço, né? Que mais? E o que você faz por ela, assim? Eu ajudo ela, faço, eu lavo a louça, faço um montão de coisas para ela. Faz um montão de coisas, né? Tem que fazer mesmo, tem muita atividade durante o dia, né? Uhum. Tá bom, irmã Emily. Deus abençoe. Pega aqui seu presente. Cuidado, tá? Deus te abençoe. Irmão Felipe, vem cá, irmão Felipe. Mãe, todos os dias eu agradeço pela vida que me deu. Mas nesse dia das mães eu quero agradecer pelo exemplo que você é. Te amo. Amém. Muito bem, irmão Felipe. Vem cá, fala aqui pra mim. O que você gosta da sua mamãe, né? Gosto. O que você mais gosta nela, assim, que ela faz por você? Me ajuda. Ajuda na lição de casa, né? Faz comida, lava roupinha, vem com o externo bonito, né? Só faltou uma gravatinha aqui, né? Mas tá bom, né? Tá bom. Deus abençoe, irmão Felipe, sua mãe, né? Vai lá, dá um abraço e um beijo nela, né? Muito bem. Cadê o próximo? Irmã Joana. Ah, irmã Joana aqui, ó, na frente. Vem cá, irmã Joana. Fala aqui o seu desenho. Fala alguma coisa pra mamãe. Deixa eu mostrar aqui pra todo mundo ver. Olha lá, irmão Paulo, ó. Aqui, irmão Joana. Vê se consegue pegar. Espera só um pouquinho, irmã Joana. Consegue pegar aí o desenho dela. Tá estourando, né? Não dá pra ver direito, né? Mas aqui, ó. Fala aqui. Melhor a irmã Joana falar, né? Te amo, mamãe, né? Aí você desenhou quem é a irmã Joana? Te amo, mamãe. Eu vou dar um beijinho enquanto a senhora faz uma coisa. Tchau, beijo. Amém. Deus abençoe a irmã Joana, né? Quem é aqui, irmã Joana? É o irmão Samuel aqui? É o papai, né? Deixa eu mostrar aqui, então. Ó, é o papai, a irmã Joana é a menor, certo? Né, irmã Joana? É o vestido dela aqui, ó. E aqui a irmã também, né? A mamãe dela aqui, ó. Muito bem, né? Toma, parabéns, irmã Joana, pela sua dedicação. Você gosta da mamãe, né? O que você mais gosta que ela faz? Eu gosto que ela faz, ela dá um beijo em mim e um abraço. Um beijo e um abraço é o que você mais gosta, né? E gosta da comidinha também, né? Você gosta quando ela acorda cedo, você? Também, né? Tão bom, né? Tudo que a mamãe faz é bom, né, mãe Joana? Amém. Muito bem. Vamos lá, ó. Pega aqui, leva pra mamãe, dá um beijo e um abraço nela, tá bom? Deus te abençoe, mãe Joana. A irmã Noemi. Ah, sim, é. Espera um pouquinho que ela vai. Eles vão filmar lá, né? Muito bem. Pode falar, mãe, Noemi. Mãe, a senhora é muito. Mãe, a senhora me ajudou muito no meu caminho para chegar até aqui. Eu te agradeço por tudo que a senhora fez por mim. Que Deus te abençoe. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Uma salva de palmas, né, mãe Noemi?
Muito bem. Sua mãe é uma amiga, né? Uma companheira, sim, né? Te ajuda, né, nas situações difíceis lá na escola, né? É, não é fácil ser mãe não, né, irmã Noemi? Sim. Tem muitas atividades, né? O que você mais gosta que sua mãe faz com você? Me ajuda na lição de casa e me ajuda no trabalho, assim, né, da escola. Ah, os trabalhos da escola, né? Às vezes não dá pra fazer sozinho, né? É difícil, né? Dá uma força, né? Muito bem, né? Além de todas as atividades, ainda ajuda nas atividades da escola, né? Vai lá, irmã Ruth. Ah, vem cá, irmã Ruth, então. Cadê ela? Ah, aqui, ó. Aí vocês vão lá e entregam juntas, né? A irmã Ruth vai falar agora, fazer uma homenagem para sua mãe também, mãe de Deus, né? Mãe, não tenho como viver sem a senhora, que sempre fez tudo por mim. O amor de uma mãe nessa terra em Deus revela o amor mais profundo. Te amo, minha querida mãe. Feliz Dia das Mães. Amém. Muito bem, né? O que você mais gosta, irmã Ruth? Sua mãe faz por você assim? Tudo que ela faz por mim. Tudo, né? Comida, dá carinho, dá amor. Dá uns puxão de orelha de vez em quando precisa, né? Mas faz parte, né, irmã Ruth? Sim. Faz parte, né? Nós precisamos, né? Tão bom ter alguém que cuida da gente e nos orienta, né? Tá bom, Deus abençoe vocês duas. Podem ir lá, então, dá um abraço. Ah, tá lá atrás, né? Tá ali na cozinha, lá, ó. Vai lá e dá um abraço e um beijo na mamãe, tá bom? Muito bem. Quem é o próximo, então? Ah, ela vai cantar, né? Vem cá cantar, vem. Em homenagem à sua mamãe. Uma Alice, né? Como é que é o hino? Eu não conheço. Da terra. Ah, então vamos lá, então. Vamos cantar, vamos. Como é que começa? Eu não sei, eu não conheço. Hã? É, vamos pegar outro. Ó, vai lembrando lá, tá? É, a gente... Você lembra como é que começa o hino? Vamos marchando? Começa, ah, vamos marchando para a linda terra. Vamos marchando para a terra prometida. Vamos marchando para a linda terra. Vamos marchando para a terra prometida. Vamos cantar, vamos. Ah, linda terra, essa terra é Canaã. Avistei a linda terra, esta terra é Canaã. Amém? Amém, né? Tá bom, vem cá, irmão Manuel. Entrega aqui, dá um para sua mãe, né? Vai lá com ela e dá um abraço e um beijo na mamãe, né? Tudo bem, né? Da próxima vez ela canta forte, né? Vem cá, irmã Raquel, irmã Ana Clara, né? Vamos falar alguma coisinha aqui também. Mãe, não importa se a senhora está em casa ou viajando, triste ou sorrindo, perto dos filhos ou morrendo de saudade. Seu amor incondicional é o que te torna única para nós. Ser mãe é a missão de maior responsabilidade. A ela devemos na nossa vida, pois é merecedora de todo o nosso carinho e afeto. Mãe é sinônimo de amor e de bondade. Feliz Dia das Mães. Amém. Mãe, eu te amo demais. Feliz Dia das Mães. Amém. O que você mais gosta, Ana Clara? O que você mais gosta na sua mãe? Fala aqui. Tudo. Tudo? Tem uma coisa assim especial que você gosta que ela faz com você? Que brinca, passeia, alguma coisa desse tipo? A gente passeia junto. Quando vocês saem juntos, né? É bom, né? Ter a companhia da mamãe, né? Muito bem, pode ir lá dar um abraço, então, um beijo nela. E aí, daqui a pouco eu chamo a próxima aqui, né? Vai lá, filma lá elas duas entregando um presente para a mamãe. É, qual que é o próximo, então? Irmão Rodrigo, né? Pode vir, irmão Rodrigo. Amém. Muito bem. Fala, irmão Rodrigo, bem forte, tá?
O alicerce da vida começa com amor de mãe, que nos dá força e nos renova a cada carinho e com... Aqui, renova cada gesto e carinho, né? É o que? O alicerce, né? Aqui é o alicerce da vida, começa com o amor de mãe, que nos dá força e nos renova cada gesto e carinho. Você sabe o que é um alicerce? É aquilo que dá a base, né? Que dá... É a fundação, é o mais forte, né? Então, começa com o amor da mãe, né? Mostra aqui o coração para os irmãos aqui, para sua mãe, né? Vamos ver aqui, ó. Ele abre? Ah, não, né? Ah, eu vou só a foto aí, né? Olha que bonito aqui, ó. É só a mamãe essa aqui, né? Muito bem, ó. Olha ele brincando, ele no parque, né? Tá vendo lá? E aqui as fotos dele, né? Vamos dar uma salva de palmas pro Mão Rodrigo? Muito bem, né, Mão Rodrigo? E você mais gosta de fazer com sua mãe assim? Você gosta de fazer com ela que te deixa feliz? Quando ela me ajuda no trabalho de escola, na lição de casa. É, né? É bom ajuda, né? Uma boa ajuda da mãe, né? Pra fazer o trabalho de casa, né? Muito bem, então. A sua mãe tá aí hoje ou não? Tá? Então... Ah, sim. Quer mostrar? Ah, sim. Vai lá dar um abraço, então, irmão Rodrigo. Vou te dar o presente aqui. Você vai lá e dá um abraço nela, né? Dá um beijo nela, que ela merece, com certeza, né? Muito bem. Vai lá, então. Deus te abençoe. O próximo, quem vai ser? Pode vir, então. Muito bem. Muito bem. Pode vir, irmão Fernando, aqui. Ela entrega para ela, né? Vem, irmã Luísa, também. Já faz vocês dois, né? Cada um faz um aqui, ó. Mãe querida, do meu coração, te amo tanto. Feliz Dia das Mães. Amém. Muito bem, né? Irmã Luísa, pequenininha, já desenhou tão bonito, né? Foi uma flor aqui, né? Simbolizando sua mãe, né? Muito bem, Deus te abençoe, irmã Luísa. Fica aqui um pouquinho com o seu irmão, daqui a pouco você vai. Mostra pra frente aqui pros irmãos verem. Muito bem. Irmão Fernando? Mãe, é aquela que cuida, aquela que ama. Aquela que dá vida para cuidar de você. Mãe, é uma amiga para toda a vida. Mãe, é aquela que te encoraja e que te guia nas horas difíceis. Todo mundo tem uma mãe diferente, mas eu sei uma coisa que todas têm, que é o amor. Te amo, mãe. Amém. Graças a Deus, né? Como é bom, né? Como é bom ter uma mamãe que te ama, né? Elas são diferentes, mas elas têm uma coisa em comum, é o amor, né? Todas as mães amam muito seus filhos, né? Olha lá os desenhos deles, né? Muito bem. Podem ir lá, então, dar um abraço na mamãe. Dá um beijo, dá um feliz Dia das Mães. Que Deus abençoe a mãe de vocês, né? Tá lá atrás, né? Muito bem. Irmã Lídia vai trazer também. Espera só um momentinho. Muito bem, pode falar. Mamãe, a senhora diz que eu sou o seu presente dado por Deus. Mas, na verdade, eu que ganhei um, que é a senhora ser minha mãe. A senhora é, para mim, o início de tudo. A senhora me ensina a palavra de Deus, me ensina a ser uma boa menina. Eu fico muito feliz quando alguém diz: sim, você é muito comportada. Pois eu sei que estou aprendendo, porque a senhora me ensinou. Pois tenho certeza que Deus está te capacitando todos os dias para cuidar de mim e de meu irmão. Sua alegria me contagia. A senhora é muito esforçada. Mesmo cansada, a senhora não para. Cuida da gente e de sua mãe também. Eu te amo, mamãe. E peço a Deus todos os dias que te dê muita saúde. E assim você seja muito feliz. Eu te admiro muito. Feliz Dia das Mães. Amém. Você mais gosta da sua mãe, mano Lídia? Aquela sua companheira, né? Te ajuda nas horas difíceis, né? Uhum. Muito bem, então, né? Tá bom, pega aqui, ó. Leva lá pra sua mãe, dá um beijo, um abraço nela. Fala de Feliz Dia das Mães, tá bom? Ficar bem bonito assim, né?
Quem que é o próximo? Ah, irmão Davi. Vem cá, irmão Davi, irmão Lucas. Vai falar, né? Mamãe, a senhora é minha bondosa. Eu te amo tanto. A senhora eu amo tanto, gosto de orar com a senhora. E eu gosto também de assistir com a senhora o culto de Goiânia. E sempre eu te ajudo. Eu gosto da senhora de lavar louça. E eu prometo que nunca mais eu vou fazer bagunça. Feliz Dia das Mães. Ah, muito bem. Ó, irmão Davi, se você conseguir cumprir metade disso daí, ó, sua mãe é a melhor, vai ser a mãe mais feliz dessa terra, viu? Você cumprir metade. E você, Luquinha? Não vai fazer mais bagunça? Não vai, não. Não vai fazer mais bagunça, não. Fala assim, mamãe, te amo. Te amo. Amém, né? Muito bem, né? Vai lá, então, dá um abraço nela, dá um beijo. E dá um abraço na mamãe lá, Luquinha, vai lá. Dá um beijo nela, né? Ela merece, né? Muito bem, né? Gosta de assistir os cultos, né? Fiquei feliz, né? Vocês gostam de assistir o culto com a mamãe de vocês? Sim ou não? Sim. Gostam, né? Assistir culto. E tem que fazer igual o irmão Davi, né? Tem que falar que não vai fazer bagunça, pelo menos vai tentar, né? Porque bagunça a gente faz mesmo, né? Até eu faço, né? Sou grande. Muito bem. Vem cá, irmão Josué. Faz lá aqui sua apresentação. Mamãe, você é a flor do meu jardim. Ah, muito bem. Mostra aí a flor que você é. Isso. Olha lá, o tanto de flor bonita, né? Você é, né, irmão Josué? Mamãe, você é a flor do meu jardim. Muito bem. O que você mais gosta de fazer com sua mãe, irmão Josué? Que ela me deixa mexer no tablet, que ela me ajuda na lição de casa. Ah, te ajuda a mexer no tablet e na lição de casa, né? É isso, né? Muito bem, né? Aí no tablet tem vários joguinhos, brincadeirinhas. Vem cá, irmão Josué. Leva aqui a garrafinha para sua mãe, viu? Cuidado para não cair, viu? Segura. Muito bem. Deus abençoe o irmão Josué. Vem cá, irmã Emily. Irmã Emily e irmã Ellen, né? Ellen. Minha mãe é o meu tesouro que guardo em meu coração. A ela devo amor e carinho, respeito e atenção. Mãe, aquela que te ensina no caminho certo. Aquela que nunca vai te abandonar, mas sempre te abraçar e estar sempre por perto. Minha mãe é a minha bela rosa, bonita e formosa, que sempre me dá alegria, a mãe mais carinhosa. Da minha mãe eu tenho orgulho de dizer, mãe é única no mundo, ela respeito e amo muito, a quem nunca vou esquecer. Amém. Mostra aí o seu trabalho, né? Muito bonito, né? Um poema, né? Deus abençoe, irmã Emily. A mãe Ellen quer falar também, irmã Ellen? Opa, vem cá, vem. Fala assim, mamãe, te amo. Te amo. Ah, muito bem. O que você mais gosta de fazer, irmã Ellen, com a mamãe? Gosta do carinho dela? Ah, gosta, né? Desse tamanico já gosta do carinho da mamãe, né? Mãe é uma bênção, né? Não existe nada como a mãe, né? Ela ajuda. Quando você cai e machuca o dedão, machuca o joelho, qual é a primeira pessoa que vocês procuram? Às vezes eu já vi o pai tá na frente e a mãe tá atrás. A criança passa pelo pai e vai falar com a mãe, né? É muito bom, né? É um carinho especial, um amor especial, um sentimento especial que a mamãe tem, né? Irmã Laura, vem cá. Dê um abraço lá. Tá chegando, né? Vem cá. Espera só um pouquinho até ela dar um abraço, aí você já começa. Muito bem. Pode falar. Mamãe querida do coração, eu te amo de montão. Obrigada por tudo que fez por mim. Me educou e me salvou, me trazendo todas as vezes que podia na presença do Senhor. Obrigado, mãe. Eu quero ser igual a você. Forte como Sansão, esperta como Davi, inteligente como Daniel e humilde como Ruth.
Minha mãe é a pessoa aqui da terra que eu mais admiro e confio, porque dela eu nasci e dela eu cresci. Te amo muito, mãe. Feliz Dia das Mães. Amém. Graças a Deus, né? Sua mãe também é uma guerreira, né, irmã Laura? Quantos irmãos vocês são? É, quatro. Quatro? Você deu uma piscada assim, é quatro mesmo? Quatro, né? É vitoriosa, né? Cuidar de tantos filhos assim no caminho do Senhor, né? Trazer na igreja, não é fácil, né? Mas, graças a Deus, tem dado força para sua mãe, né? Vai lá e dá um abraço nela, então, né? Então, Deus abençoe bem forte para ela, que ela merece, né? Vamos agora, irmã Júlia, né? Uma carta para minha mãe. Mãe, tão amada, tão querida, você me entende toda vez que choro. Toda vez que eu não tenho ninguém a me apoiar, você me apoia. Deus escolheu a melhor pessoa do mundo para ser minha mãe. A senhora é perfeita do jeito que é. Me acolhe em seu abraço quente em todas as tempestades. Quando ninguém te defende, eu te defendo com todo prazer como você me defende. Durante sua vida, você me ensinou a andar nos caminhos do Senhor e amar sempre a Deus. Eu agradeço a Deus por ter me dado uma mãe tão perfeita para mim, que encaixou perfeitamente em mim. Um beijo para todas as mães, inclusive a minha. Amém. Amém. Graças a Deus, né, irmã Júlia? Dá um abraço nela, um beijo nela, né? Muito bom, né? Mamãe é... não dá para explicar, né? Um sentimento é diferente, né? É um ser diferente. Deus deu a mamãe para nós, para nos ajudar, né? Como se fosse um anjo aqui na terra, que nos protege, nos guarda, né? Tem mais alguém? Tem mais alguém que está faltando, que não deu presente para a mamãe ainda? Não? Bom, nosso tempo já foi também. Eu tinha algumas coisas para falar, mas nosso tempo é curto. É, vem cá, vocês quatro. Vocês... Vem, mano. Vem grande, né? É melhor. Vem, mana Lídia. A irmã Lídia também, a irmã Noemi. Vem cá, irmã. A irmã Yasmin também. E... Vem, irmão Davi, você segura bem aqui, tá? E eu quero que vocês deem aqui para as mães, né, que sobrou. Não sei se vai dar para todas as mães, né? Mas vocês dão um abraço na mamãe dos... Nas mães aqui, ó. Pode dar um abraço lá em todas as mães. Isso, fica de pé, levanta a mão. Somente as mães, né? Ficam de pé as que não receberam ainda. Aí vocês dão um abraço nelas por mim. Pelos filhos delas que não estão aqui, tá bom? Vamos ver se nós conseguimos atender, né? A maior parte das mães. Aí você dá um Deus abençoe para a mamãe, né? Não é a sua mãe, mas você está representando o filho dela aqui essa manhã, tá bom? É como se fosse o filho dela que está dando esse presente, né? É o presente de vocês para as outras irmãs, né? Para as mamães daqui da igreja. Toma cuidado, tá? Que é de vidro. Que Deus possa abençoar cada uma de vocês esta manhã. Que Deus seja com vocês, né? Tem mais alguém? Olha lá naquele cantinho lá, irmã Yasmin. Tem duas irmãs lá, ó. Vem cá, irmão Davi, dá para a vovó lá, ó, Maneri, minha mãe, né? Ela tá lá no fundo, dá um abraço nela por mim lá, tá bom? Deus abençoe minha mãe também. Deus abençoe cada mãe nesta manhã. Ali as irmãs. Faltou mais algumas? Acho que não deu, né? Faltou uma. Deus abençoe, irmã. Não deu, né? Faltou uma ainda, né? Mas, tem aqui? Dá lá para a irmã lá, por favor. Lá no fundo, lá, ó. Isso. Aí fica todo mundo feliz, né? Muito bem, então, meus pequenos. Vamos dizer assim, feliz Dia das Mães, todos nós juntos? Vamos? Olha lá, um, dois, três e... Feliz Dia das Mães! Amém, né? Vamos dar um Deus abençoe agora para elas, bem forte? Deus abençoe! Deus abençoe cada uma delas, né? Que elas merecem, né? Acorda cedo, né? Porque nós não temos tempo para falar, né? Mas acorda cedo, faz café, arruma para a escola, faz almoço, faz café da tarde, põe roupa, tira a roupa, dá banho, né? Faz janta, né? Tanta atividade, né? Tem que dar amor, carinho, atenção, ajudar no trabalho de casa.
E ainda tem ter tempo ainda para fazer outras coisas, cuidar dela ainda, né? É uma atividade que não tem descanso, né? Não tem férias, né? Ser mãe. Mas muito bem, então, vamos ficar em pé e vamos orar. Ora em favor da sua mãe, então, né? Esta manhã, ora em favor dela. Peço para que Deus abençoe e que ajude ela, tá bom? Vamos fechar nossos olhos? Vamos fechar nossos olhos, inclinar nossas cabeças e vamos orar com a irmã Emily. Senhor, meu Deus, meu Pai, muito obrigado por mais um dia de vida, pela vida das mães aqui presentes. Abençoa as mães que estão presentes e as que não estão. Dá vida, Senhor, dá saúde para prosseguir, dá forças para prosseguir a vida, Senhor. Obrigado por tudo. Em nome do Senhor Jesus Cristo, amém. Amém, amém. Então, Deus abençoe cada um de vocês. É, quem não tomou seu café pode ir ali atrás ainda, tá bom? Deus abençoe, obrigado, viu? Bom dia com Jesus, irmãos. Amém. Amém. Que a graça do Senhor Jesus Cristo possa nos ajudar mais um domingo nesta manhã. Amém. Dai-me graça, Senhor. Vamos começar cantando? Glória a Deus.
Nós estamos em tua presença, Senhor, muito alegre, como diz esse hino. O homem sem Jesus leva uma vida triste, Senhor, sem esperança, sem ter para onde olhar, Senhor. Mas nós temos esse altar, nós temos o Senhor como nosso pastor. Nós podemos dizer, como Davi dizia: o Senhor é o meu pastor e nada nos faltará. É a tua graça que tem nos trazido até aqui, Senhor, e nós cremos que a tua graça vai nos sustentar até aquele dia, Senhor Jesus. Nós apresentamos o nosso culto em tuas mãos nesta manhã, apresentamos as famílias, mamãe, apresentamos a cada irmão que aqui chegou, Senhor Jesus. Pedimos que o Senhor fique conosco nesse culto, cura os enfermos, abençoa o oprimido, Senhor, o triste, aqueles que estão necessitando de um abraço do Senhor nesta manhã. Que o Senhor possa ajudá-los pelo amor do teu nome. Perdoa nossas fraquezas, nossos pecados, e nos ajuda, Senhor. Confiamos no Senhor, em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor Jesus. Amém. Glória a Deus. Aleluia. Vamos cantar um hino chamado O Novo Nascimento. É o 348, irmãos. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Irmãos, glória a Deus.
Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. Jesus, o Salvador, vinde logo sem temores encontrar o Redentor. Quando colocou na tela lá, irmãos, é 307. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Louvado seja o Senhor. Amor de Deus do céu.
Evangelista, irmão Samuel Cardoso. Um bom dia com Jesus. Amém. O Senhor nos ajude mais esse dia, nos abençoe. Amém. Nós temos comunicados de ausência. A irmã Júnia Lopes e a irmã Juninha comunicam ausência por motivo de viagem. Também o evangelista Ari Miranda e família comunicam ausência por motivo de viagem. No próximo domingo, nós teremos o trabalho com os jovens, culto com os jovens no próximo domingo, às 15h30. Nós teremos o culto com os jovens como nós tivemos o nosso último culto, um trabalho feito em torno do jogral de acontecimentos no ministério do profeta de Deus para esta era. Eu queria apenas abrir assim um pouco para que os nossos jovens tivessem mais opções, né? No último, nós tivemos dois trabalhos em torno da mesma história. Eu creio que o Roberto pode me ajudar, a mensagem é amor divino. Amor divino, né? Tem uma série de histórias que o irmão Brana conta. Acontecimentos, por exemplo, vou dizer assim, vocês vão lembrar quando vocês estiverem lendo a mensagem. O irmão Brana e o touro, o irmão Brana e as abelhas, né? Essas histórias estão nessa mensagem, né? Outra mensagem que tem vários acontecimentos relatados do irmão Brana, é praticamente ela inteira, é acontecimentos do ministério. É Deus, um homem enviado de Deus, um homem enviado de Deus, primeira parte e segunda parte. E outro detalhezinho para ajudar vocês, olha, eu tenho um grupo, o irmão Davi tem outro. O irmão Davi, qual é a história que vocês escolheram? O irmão Davi escolheu a história do irmão Brana e as abelhas. Opa, então eu vou fazer outra. Certo? Combinado assim? Próximo domingo, 15h30, trabalho com jovens, jogral. Faça grupos, como foi feito no último culto de jovens, e com certeza será uma maravilha, uma bênção de Deus para todos nós. Amém? Assim será o nosso próximo culto de jovens, no próximo domingo, 15h30. E hoje tem ensaio com o grupo de jovens, às 14h30. Ensaio com o grupo de jovens hoje, às 14h30. E no próximo domingo, o culto com os jovens. Hoje à tarde ainda, nós teremos às 16h15, o companheirismo que está sendo realizado em torno do livro de... a carta, né? Primeiro aos Coríntios, nós estamos lendo. Todos aqueles que comparecem, leem dois versículos cada um, depois nós temos comentários, temos período de louvor, de forma que está sendo uma grande bênção para todos. Nós vamos nos colocar de pé e vamos ler os Salmos de número 121. Salmos número 121. É um salmo bem conhecido e eu gostaria que todos nós lêssemos juntos em uma só voz. Muitos sabem até de cor, né? Mas nós vamos ler Salmos 121. Salmos 121. O título diz assim: Deus é guarda fiel do seu povo. Glória a Deus. Deus é guarda fiel do seu povo. Após a leitura dos Salmos, nós vamos orar pelo livro de oração, também pelos pedidos que chegaram até aqui com o nosso irmão Galdino. Vamos lá? Glória a Deus. Todos, vamos? Elevo os meus olhos para os montes, de onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Senhor, que fez os céus e a terra. Não deixará vacilar o teu pé.
Aquele que te guarda não tosquenejará. Eis que não tosquenejará, nem dormirá o guarda de Israel. O Senhor é quem te guarda. O Senhor é a tua sombra, a tua direita. O sol não te molestará de dia, nem a lua de noite. O Senhor te guardará de todo o mal. Ele guardará a tua alma. O Senhor guardará a tua entrada e a tua saída, desde agora e para sempre. Amém. Graças a Deus. Nós vamos orar então por irmão Luiz Fernando Viscarra e também irmã Glória Viscarra, também Brasilina por uma porta de emprego. E se você não fez o seu pedido, deseja ser lembrado nesta oração, faça isto conhecido a Deus com o levantar de uma de suas mãos. Graças a Deus, Senhor. Pai bondoso, Pai celestial, cremos, Senhor, em Ti, meu Deus, nesta manhã, Pai, que Tu és o Deus que nos guarda, o Deus de Israel. Ai de nós, Senhor, se o Senhor não nos guardar. Por isso, Senhor, estamos rendendo a Ti graça, Pai. Oh, meu Deus, Senhor, guarde, ó Deus, e responda, Senhor, esses pedidos de orações, Senhor. Tu conheces, Senhor, a necessidade de cada um. Pai bondoso, agradecemos em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Graças a Deus. Podeis vos assentar. Deus abençoe também todos aqueles que nos visitam nesta manhã. Deus vos abençoe. São bem-vindos para adorar a Deus juntamente conosco. Graças a Deus. E agora nós vamos ouvir a voz do nosso profeta, irmãos. A pequena Rhonda Renee Coates, no nome de Jesus Cristo, para uma vida de serventia. Amém.
Very sweet. God bless you, sister. Muito encantadora. Deus a abençoe, irmã. How do you do? Como vai? Robert Paul Shane. Shamo. Robert Paul Shane. Shamo. Oh, what a few clients young yet. I don't think you'd raise much fuss about it. Bem, esse... E a irmã é um tanto jovem ainda. Eu não penso que você poderá criar muito caso com isto. Não rir, like irmão. Olhe para cá, se você quer algo de que rir. Robert Paul. What a beautiful name. Robert Paul. Que lindo nome. Let us bow our heads. Vamos inclinar nossas cabeças. God, as this young girl comes here just to us would be a child. Deus. Como esta moça vem aqui, simplesmente para nós seria uma criança. And she's giving her a little boy. Oh God, as a life of service to you. E ela está entregando o seu menininho a Deus como uma vida de préstimo a ti. It's the fruit and the results of their union. É o fruto e o resultado da união deles. I pray, God, as your elder and I lay hands upon this little fellow, that his life will be dedicated to you. Eu oro, Deus, enquanto teu ancião e eu impomos as mãos sobre este companheirinho, que sua vida seja dedicada a ti. Grant, Lord, if there is a tomorrow, may he pass the message that his parents is listening to, God. Amen. Concede, Senhor, se houver um amanhã, que ele possa levar a mensagem que seus pais estão ouvindo. Deus, concede. And I pray that you'll bless their homes and may their child be raised in the admonition of God and will be a loving disciple of yours. Eu oro que tu abençoes o lar deles e que a criança possa ser criada na admoestação de Deus e que seja um discípulo amável teu. We give him to you in the name of Jesus Christ. Amen. Nós o entregamos a ti no nome de Jesus Cristo. Amém. Amém. Somente crer, somente crer. Tudo é possível, somente crer. Vamos receber o nosso pastor nesta manhã. Glória a Deus.